Esses tolos não entendem que não vão nos vencer! Preparem-se para o impacto! Vamos, temos que levantar e acabar com ele! Você desiste? Não! Nunca! Eu não vou desistir de você! Eu já falei que eu não vou desistir de você! Carta da Vitória, ativar! Ataque Ultra, pronto! Ataque Ultra! Missão não cumprida! Agora temos que encontrar o Troy! Perfeito! Mais uma fase de meu plano completada com sucesso! Você é fraco! E assim que acabar com você, acabarei com o resto dos seus amigos! Me escuta! É o Vrak que está te controlando! É por isso que você quer destruir a gente! Mas eu sei que você quer proteger a Terra! Como nós! Troy! Troy! Fiquem aí, pessoal! Eu cuido disso! Troy! Para! Você ainda tem o bem dentro de você! Eu tenho apenas minha missão! É por isso que eu nunca vou desistir de você! Sua missão é proteger a Terra e não destruir! Robô Guerreiro, não tem que fazer isso! Troy, por favor, deixa a gente ajudar! Eu vou salvar ele! Robô Guerreiro! Você tem uma missão a cumprir! Sim, a sua.